Assim. Foi de moto. A manhã toda a andar de moto. Ah, estou aí passados. Passei, foi logo. Mas não estou satisfeito. Não estás satisfeito de passar? Queres passar à segunda também? Não. Não estás satisfeito de passar? O que é que tu queres, cara? Estou satisfeito por um lado, mas não estou. Não foi assim com grande. Com grande alegria, foi com uma satisfação, mas não foi com alegria. Aqui não sacaste um cavalo. Não, pode desaparecer com a moto, o gajo está... Oh, mas deve passar... O gajo pensava que eu estava a lhe roubar a moto. Desapareceste com a moto? Foi. Então para onde é que foste? Desapareci, porque... porque eu não... Aquilo que foi... O gajo, oh, homem, onde é que você... Ele tem um auricular. Sim, sim. Não dá para responder, só o arquivado. Só dá para ouvir. Só dá para ouvir. Então o gajo estava a te chamar e tu não conseguia responder. Não, o gajo estava lá. Mas não fazia inversão de marcha. Muito bem. Parei, no sentido onde comecei a fazer a marcha, parei. E o gajo mandou-me fazer oito. Fazer oito chamaram uma faixa de rodagem muito curta, estreitinha. É complicado. Uma moto daquelas, que ela é um bicho. Cheguei a cair três vezes aqui na condução, nos preparativos. Tá. Fiz o primeiro oito. É meu, a gente dá para a virar para ali é uma maravilha, mas para ali, o cara está habituado para a direita, é problemático. E eu ia virar para ali, estava a ver que a moto ia salvagem. Mas salvagem está tudo fedido, vai salvagem. E estava aqui uma linha contínua, e para não passar a linha contínua, foi em frente e depois encontrei o cruzamento. Ora, passei o cruzamento, tudo em sentido contrário, tudo. Pô, estava aqui é a direita. Até tu passaste, certeza que te passaste. Ah, tenho a carta. E entretanto, o gajo, eu passo o cruzamento e sentido contrário. Pois, a dobrar, então, não tinha outra hipótese. Ou passava por cima da linha contínua, não era? Ou então, para seguir para a frente, tinha que passar em sentido contrário, no cruzamento. Ou eu passei no sentido contrário, desatado. E depois o gajo estava ali, estava tudo cheio de casas, deixei de ver o gajo. O gajo... Oh, homem, onde é que você está que eu não vejo, pá? Você fugiu com a moto ou quê? Estás a ver? E o gajo assim, eu lhe podia responder. Lá vão lá, à espera para dar a volta. Lá eu apareci. O gajo viu. Ah, então, é bom, está bom, siga lá em frente agora, pronto. Eu assim, já estou safo, 18. Pronto, é aí. Então tudo bem, depois fui para a autoestrada, ia dar a volta e estava a ver a batalha e coisa e tal, tal. Muito bem. Logo o gajo disse-me a mim porque é que eu queria a carta. Eu disse que eu queria a carta, né? Estou a conduzir. Eu vou comprar uma coisita e tal, que eu moro lá em cima da Perdaneira, para vir para baixo é tudo bem, mas para cima já é complicado. Então, mas tu moras na Perdaneira? Não, tinha que dizer qualquer coisa. Então, mas onde sabe que tu moras? É da praia? Não, o engenheiro. É o engenheiro da, não é da praia? Não pode ser. Porquê não pode ser? Não, porque eles é que vão fazer o exame às pessoas. Não pode haver bébias. Não é? Ah, se fosse da praia havia bébias, quer dizer... Em princípio... Fizemos um 8, depois seguidos com a moto em sentido contrário... Não, oh, se isso fosse um Nazareno de safavas, caralho. Mas, a tua sorte ainda te conhecerem. Depende assim, eu também não posso estar a fazer a 8 uma faixa de rodagem curtinha, com 2 sentidos. Não é para estar a brincar. Então, mas então os outros fazem. Se ele está-te a mandar fazer... Mas está a ser, mas ele mas está a beber. Mas está a beber como? Então já viste tu na fazes um 8 e depois segues com a moto em sentido contrário e passas mas cruzamentos. Mas o sítio onde é que é? Desapareces com a moto ao homem. Que leve do punhal. Oh, se tem sido um gajo da praia, nunca mais vias a carta de condução. Lá o gajo e coisa. Lá o puxa para si, coisa. Estou a dar a volta. Lá o gajo. Pronto, muito bem. Dá-me os parabéns e tal, mas vi que não, que estás a ver, que bom, um gajo que quer sempre fazer as coisas, tem tudo para o melhor, não é? E se passar é passar, meu.
Não é? Pois, mas... não sei o que é que o gajo... Ou com outro gajo... É preciso ter sorte também encontrar os engenheiros. Estás a ver? Pois é verdade. Tu podes encontrar com o engenheiro, aqueles gajos mais puristas, que não te deixa pisar um milímetro o risco, levas logo a machadinha. Se fosse da praia, talvez fito. Talvez... Hã? Não te safavas, Manuel. Se fosse, fosse um engenheiro da praia... Do sítio. Do sítio. Se fosse um engenheiro do sítio, não tinhas a carta. Pior da Pederneira. Pior ainda da Pederneira. É, mas é um alívio grande. Sabes que um gajo quando quer fazer as coisas é sempre o melhor. Sempre direitinho. Ou não é? É.